A promotoria de justiça da comarca de Ipatinga, no Vale do Aço, investiga uma denúncia de omissão de socorro que terminou com a morte de uma criança que na época, em 2019, não havia completado nem 20 dias de vida. Duas médicas e uma técnica em enfermagem são investigadas. A tatuagem no braço é a recordação que Ana Carolina tem da filha, a Anne Emanuele Silva Souza Mariano. Este ano a menina completaria quatro anos de idade. A mãe conta que quando a filha era recém-nascida com apenas 16 dias buscou ajuda médica em um posto de saúde porque a menina estava passando mal mas não encontrou atendimento foi um, um desespero e saber que a gente procurou uma unidade que também tem a capacidade de ter médicos né e saber que a gente não foi atendido, que a gente foi liberado sem ter acompanhamento. Que a Manu, igual eu falo, poderia ter saído de lá viva com os primeiros socorros. Né? Aí eu ia entender que esses eram de tudo para salvar ela, mas não fizeram. Não fizeram nada para salvar ela. A polícia está no caso e esta semana o Ministério Público denunciou duas médicas e uma técnica em enfermagem por omissão de socorro. De acordo com a denúncia do Ministério Público, a bebê de apenas 16 dias foi trazida pelos pais para esta unidade de saúde com dificuldades para respirar. Porém, no dia não havia nenhum médico para atender a criança, que já apresentava um quadro clínico grave. Ainda de acordo com o Ministério Público, havia uma técnica de enfermagem que teria orientado os pais a levar a filha para um outro hospital. Os pais, sem ter alternativa, levaram a criança de ônibus para o Hospital Márcio Cunha, onde a menina recebeu atendimento médico, mas não resistiu e morreu conforme a denúncia as médicas deveriam estar na unidade de saúde no momento em que a menina precisou de atendimento mas se ausentaram do local de trabalho sem justificativa consta ainda no inquérito policial que a técnica de enfermagem não fez o atendimento adequado à recém-nascida o caso foi considerado de emergência é o segundo apurado da investigação duas médicas não se encontravam no seu local de trabalho, de plantão né, De atendimento de urgência O que acabou resultando na, na trágica perda de uma vida Dessa bebê de 16 dias Uma das médicas, segundo foi apurado é, Bateu lá o seu ponto E deixou o seu local de trabalho né, e, e a outra médica sequer é, compareceu Ao local de trabalho E a enfermeira que teve que fazer o atendimento ela é, recebeu essa, os pais dessa criança, no entanto, ela é, permitiu, ela orientou né, de forma indevida que é, esses pais, eles, eles é, negou a, a assistência a esses, a, aos pais, à criança, e orientou que eles é, é, se encaminhassem ao Hospital Márcio Cunha e eles tiveram que fazer esse deslocamento de ônibus, de transporte público. Nós tivemos até um episódio em que o motorista, que, no, no qual nós não conseguimos identificar ainda, né? então um herói anônimo, ele, ele tentou chegar mais rápido possível no, no hospital. Inclusive, ele anunciou que não ia fazer mais nenhuma, mais nenhuma parada. No entanto, não foi suficiente nesse trajeto né? para o hospital, que é longe. A criança que precisava de atendimento de urgência ela veio a falecer no caminho, né? em decorrência dessa negativa de atendimento. A enfermeira, embora estivesse lá no local. Ela não, ela não procedeu da forma correta, né? deveria ter recebido a criança, procedido aos atendimentos de, de emergência, chamado o SAMU, se fosse necessário um deslocamento, e não permitia que aquela criança saísse eh, com os pais, pelos próprios meios, né? para fazer esse, esse deslocamento. Além da omissão de socorro, a Promotoria de Justiça denunciou as duas médicas por emissão de atestado médico falso. Para o MP, o documento foi uma forma de fugir da responsabilidade do caso. Além disso, né, a, a investigação apurou essa, essa utilização de um, de um atestado ideologicamente falso. Uma, da, uma das médicas, aquela que, a, que está aqui é, bateu o ponto, saiu, ela, ela forneceu um atestado para sua colega, né, violando as normas éticas do, do Conselho Federal de Medicina e sequer informando ali no, no, no atestado a, a justificativo para tal. E é, esse atestado foi apresentado no, no Recurso do Mando Prefeitura e a investigação obteve e juntou o um inquérito policial. E nós, então, é, é, identificamos aqui entendemos que a, a conduta de previsto no 302, o Código Penal, de atestado médico falso, que a qual prevê também a pena de detenção de um, de um mês a um ano. Então, é um, um fato assim, triste que aconteceu né, e que tem uma, uma consequência penal. As médicas foram procuradas para falar sobre o assunto. Por telefone, informaram que não irão se pronunciar no momento, pois aguardam orientação do advogado de defesa. Já a técnica em enfermagem não foi encontrada para comentar o caso. As três profissionais já não atuam mais na unidade de saúde onde aconteceu o fato no ano de 2019. A prefeitura informou que nenhuma das denunciadas fazem parte do quadro de servidores do município e que o desligamento delas, o desligamento delas se deu por encerramento de contrato.